O presidente da República promete investigar a agência que facilita os timorenses para trabalharem na Alemanha sem conhecimento do governo. O chefe de Estado, José Ramos Horta, disse ter recebido o contacto do seu amigo na Alemanha sobre alguns timorenses que enfrentam o problema de documentos na Alemanha. Ramos Horta promete, por isso, investigar a agência que facilita os timorenses para trabalhar na Alemanha e Dubai sem conhecimento do governo. Salientou ainda que o governo planeia enviar os timorenses para trabalhar na Alemanha, mas ainda não obteve nenhum acordo entre os governos de dois países. O chefe de Estado considera que o grupo que facilita os timorenses para trabalhar na Alemanha é ilegal. Almeiro Afonso, Lucas da Costa, na reportagem.